Entre outros, tá tem preocupação com Bali funge e ser um par de viaja. Então, é preocupação grande que nós temos. Claro, nós temos nossa inovação, então, a Cabinombra, que nós estamos trazendo algum processo para facilitar o serviço e para melhorar o serviço. Entre outros, nós temos uitgever automata, então, para herhalar o recepto, então, agora a gente está conhecendo com a receita, o processo digital está melhorando, então, algo que nós estamos criando um pilot. O Dr. Caspo manda sua receita digitalmente para nós, nós podemos controlar, então preparar a medida mais ligeira ainda. Isso também agregar seguro, não somente a segurança, mas também melhorar o serviço. Isso é um processo que nós temos um pilot agora, se anda bom, dá o vento para breitar e o bacana bom e melhorar o serviço, seguro que sim. E é importante também para você ir na máquina agora, que é medida que, por exemplo, se você está atrás de roupa trampante lá, já, em tempo vai à botica, mas agora, dentro do mesmo tempo, anytime que quer, é para passar de copo sobre a remédio e hora. Para a remédio novo ou algo outro, se vai um remédio novo, uma receita nova que você não conhece ainda que remédio, e agora sim, você vai a Bali, você vai fazer uma explicação sobre o remédio, como para tomar, o que tem perigo, etc. Se está um dia quando está andando, e outro, como ela explica, está também. Com a Orbisa, nós temos um pilot na Rincão sobre a teusbesorging. Para pensar em mim, esse sistema digitalizado também, para mim, pode ser. Então, agora, nós vamos, claro, começar a executar na Rincão, do que está mais leu também. Então, isso vai facilitar, foral e focus, by the way, vai estar para sonar claro, nos grandes, e sonar que está menos válido, ou para um movimento menos bom, ou um outro problema. Transporte. O PN não tem transporte para ir à botica buscar remédio. Até agora, nós que vamos dar um grupo e um serviço que nós vamos entregar na remédio na casa. Esta zona é mais fácil que esta zona, mas é um processo bastante complicado e vamos garantir também que está bem na maneira que você está. Se a remédio você chega feliz, vamos ajudar para o paciente a ter uma boa informação para tomar remédio como deve ser. E nós estamos também com o Ministério de uma botica nova para Antriol, botica Corona, está outdated, então o Ministério de uma botica nova, não somente para o cliente que está buscando remédio, mas também para a nossa dona que está procurando dar um bom serviço no pueblo de Bonaire. Então, também o Ministério de uma botica nova, e nós estamos também renovar o ponto de serviço na Rincão, que também estruturalmente é o Ministério de atenção. Tu reconhece o processo para trover menos potover. Uno, bom, este é um programa para Eisen, se é tudo uma roupa e tempo, já, bom, este é bem, tudo é zorg, enhaute, bom, este é até homem de um, o que nós chamamos um bestek, bom, este é um arquiteto, não precisa pintar, este é bem begroting, e me este busca placa para trazer. Então, não, está um outro cor, para saber, este busca placa, agora, eigentlich via ZJC NVWS, se é um outro, aí dá a gente a trove. Mas, bom, cultura, quando nós estamos bezig, e me está calculado em 1 para 2 anos, e tu reconhece que me está em place para assim baixar a pressão na Bali para o paciente para ter um serviço mais personal e mais ligeiro.